Ó, vem pra cá, porque eu quero falar com o Alfredo agora. Pode pôr o Alfredo. Seguinte, Alfredão, parece que teve uma pessoa aí que deu se perdendo na direção e deu um abraço forte numa árvore, é isso? Fala, Alfredo. Então, Rudy, ficou prejuízo aí pra esse trabalhador que no final da noite estava voltando pra casa ontem, quando acabou perdendo o controle do carro, subiu na calçada e bateu contra uma árvore. O carro Fiat Palio acabou tendo aí a parte dianteira do lado direito afundada por conta da colisão. Ele não soube explicar muito bem o que aconteceu, estava meio atordoado ainda por conta da colisão, se negou aí a ser atendido pelo SAMU e também pelo Corpo de Bombeiros. Dentro do carro havia outras pessoas com ele, adultos e crianças, não foi informada ainda a quantidade. O barulho da colisão chamou a atenção dos moradores das casas em volta, então ficou ali um tumulto e sem saber a quantidade de pessoas que estavam dentro do veículo. Mas, felizmente, ficou aí somente o prejuízo material para esse trabalhador que, depois desse acidente, no final da noite de ontem, teve que amanhecer aí na segunda-feira amargando esse prejuízo que é o ganha-pão dele, é o carrinho para o dia-a-dia do trabalho. Mas, felizmente, ninguém se feriu. Nem ele, motorista, nem os passageiros, nem as crianças que estavam dentro do carro. E, Rudy, só para terminar aqui rapidinho, hoje a Polícia Militar divulgou que lá em Brasilândia, um homem de 41 anos, foi preso após tentar matar a ex-mulher e a atual namorada dela. O homem, que teve um relacionamento de 19 anos com a mulher de 43, ficou aí revoltado após descobrir que ela teve um novo relacionamento e que desse relacionamento ela estaria se envolvendo com outra mulher. O homem foi até a casa desta mulher de 34 anos, que é a atual namorada da ex-mulher dele, invadiu a casa e tentou matar as duas mulheres a golpes de facão. As mulheres conseguiram escapar aí do agressor, correu para o portão, aonde pediram por socorro. A Polícia Militar foi chamada e conseguiu prender o homem ali nas imediações e deram voz de prisão a ele em flagrante por dupla tentativa de feminicídio. O homem foi transferido para o Presídio de Segurança Média aqui de Três Lagoas, aonde aguardará um julgamento em regime fechado até que a justiça o convoque para dar os esclarecimentos devidos. Rudy. Beleza, Alfredo, obrigado. O machão ali não... Primeiro que não aceitou a separação. E aí, o quê? Sentiu menos homem? Porque a ex-companheira decidiu, então, se relacionar com outra mulher? Eu não entendi. Sentiu menos homem, menos macho? Menos macho você provou que é, né? Acabou de provar que é menos macho, que não se garante, a partir do momento que catou um facão e partiu para cima das meninas. É um covarde, provou isso. A partir do momento que você faz uma coisa dessa, que você toma uma atitude dessa, você assina aqui um atestado de covarde. Você assina um atestado de incompetente.